pessoas, muito bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo do horário que você for assistir esse vídeo. Muita calma, você não entrou no canal errado, você não entrou no vídeo errado. Esse é sim o canal do Seu Sérgio e da Dona Ana. Para quem ainda não me conhece, eu sou a Júlia Douzan, sou filha do Seu Sérgio e da Dona Ana, que eu tenho que especificar, porque senão ela fica com ciúme, daí já viu. E hoje eu vim aqui novamente convidar vocês para assistir um novo vídeo. Hoje o vídeo é do nosso querido Adonai e ele vai mostrar um pouquinho da rotina dele. Então, já deixa seu like, já comenta, porque senão você pode esquecer no final do vídeo. E espero que você goste muito desse vídeo. Beijinhos e até a próxima! Boa noite, meu amigo Sérgio Douzan. Boa noite, amigos do canal Sérgio e Ana Cadê. Então, tô eu aqui, né? Iniciando mais uma viagem. E como tinham combinado aí, né? De fazer um passo a passo, né? De como que é o carregamento e tal. Como eu não tinha autorização para filmar a parte de carregamento, mostrar essas outras coisas aí, tá aqui, né? O veículo já estacionado, já pronto para seguir viagem. Já fiz o checklist ali, né? Ver se tá precisando de alguma coisa. E assim, mesmo que não necessite, eu gosto de olhar, né? Eu gosto de olhar tudo, ver se tá tudo em dia. Se caso for preciso fazer alguma manutenção na estrada, eu já vou solicitar. E assim, eles já me entregaram as notas, né? Com o roteiro. As notas com o roteiro pelas cidades que eu vou ter que passar. Eles me entregam aqui um manifesto, né? Que é com a quantidade de notas, né? Que eu tenho que fazer nas cidades aí. Afora, eu já deixo tudo organizadinho, né? Deixo tudo certinho aqui. Vou guardar a máscara aqui, que a minha máscara tá até feia, já tá na hora de ser trocada. E assim, aí daqui agora eu vou me programar. Cheguei pela manhã, né? E já é noite. Por quê? Porque o carregamento às vezes vai aguardar mais notas entrar, vai aguardar aqueles clientes que às vezes ainda falta ajeitar alguma coisa para deixar tudo certinho, para daí quando seguir viagem já sair por ordem, né? Os pallets já entram numa sequência para não ter problema de que um cliente não receber e aí como é que tira o pallet que estava lá na frente. Entendeu? Então já entra numa certa ordem. Então já vou dar aqui a partida inicial no veículo, né? Ligar a máquina, né? E vamos iniciando. Eu tenho um primeiro agendamento amanhã. Eu tenho que estar no local às 7 horas da manhã, contanto que existe fila. Lá não vai ter só eu para entregar, então eu tenho que chegar bem mais cedo, por volta das 5h30, 6 horas eu já tenho que estar por lá para entrar na fila, entrar na vez. Então vamos aí no passo a passo, da primeira entrega depois que sai da empresa, como que é o procedimento lá. Já estamos chegando aqui na primeira entrega. Um dos motivos para chegar cedo, eu tenho que estacionar ali, ó. Ali no fundo desse baú, tá vendo? Caso eu der um atraso aí já era, eu não consigo achar nem vaga para me estacionar. Então tem que ser muito bem calculada a questão de horário aí, senão o motorista tá em apuros. Principalmente com questão do tamanho, né, do carro, tamanho do veículo. Falta um pouco de coleguismo, você pode ver, ó, que às vezes coloca numa vaga muito grande a diferença e acaba tomando o espaço do outro. Vou parar aqui já pra daí entregar a nota, né? E vamos pro passo a passo aí. Aí, já estacionei lá na frente, ó. Tá aí a fila. Aí agora entrei aqui na guarita, entregar a nota. Aí o moço vai dar entrada na nota, certo? E eu vou aguardar, continuar aguardando na fila lá até eles chamarem para mim entrar e colocar na doca ali. Outro passo, o segurança já pegou a nota, já fez os dados aqui, ó, já olhou se estava agendado para a data de hoje, certo? Para poder eles receberem. E agora eu vou ali levar no setor de, como é que se chama? Eles chamam o setor de prevenção. Tem que entregar essa nota a eles para eles sim chamarem, né? É essas pessoas aqui que chamam, na verdade, quando estiverem necessitando da mercadoria aqui no pátio, aqui na doca. Então eu vou estar entregando a nota para ele aí e aguardando lá na entrada, antes do portão. Só passo dali depois que me chamar. Com a nota entreguei, só tô com o espelho aqui, né, para me conferir a carga na hora que ele estiver tirando. Eu vou retornar lá pro veículo, né,
e ficar super atento. Vou dormir? Não. Porque se me chamar e eu deixar passar a vez, meu amigo, aí é pepino, viu? Você volta pro final da fila. Como assim, dona Edão? Voltar pro final da fila? É assim mesmo. É aquela espera impaciente. Você não pode ficar dando vacilo, não. Que se der vacilo e te chamarem, te colocam pro final da vez. E olha lá se você não ficar pro outro dia. Então, ó, graças a Deus, os veículos já chegaram um pouco pra frente ali. Já vou correr pra pegar essa vaga aqui, ó. Meu carro tá muito lá no meio da estrada. Aí, ó. A vida é assim, ó. Correria. 6 horas da matina. É, vou dar uma carreirinha ali pra poder colocar o carro nessa vaga aqui. Então já chega outro e coloca. E eu tô muito lá na rua. Vamos lá. A gente volta aí. Me chamaram. Chamaram um baú e uma câmera fria. Então já tem um, ó. A câmera fria. Lá. E ele já me indicou a doca. Ali tá o segurança, ele me indicou a doca que é essa primeira aqui. Eu vou manobrar, né? E vou colocar ele de ré ali pra fazer o procedimento de descarrego. Aí, já consegui pôr na doca, né? Agora o que é que eu faço? Eu, particularmente, eu vou com minha notinha, ó. Eu rascunho aqui pra poder ver a conferência lá. Muitos lugares não permite que subam no carro. É mais de fora, aqui já dá pra gente ter uma base. Ali tá uma guerreira ali, ó, naquela carreta. Deixa eu subir aqui já, né? Porque aí já vai dizendo certinho o que é que tem que fazer. Qual parte que tem que tirar aí. Aí já tá aqui, ó. Vai ser dois palitos que eu tenho que tirar aqui. Aí eles vão puxar, né? Colocar ali no pátio. Depois faz a conferência. Toda a saída nós abrimos o baú, né? Pra mostrar o carro. Segurança vem, confere. Vê se estamos saindo com um produto só nosso. E nada de... deles, né? Na verdade, a conferência é para ser feita isso. Daí agora nós podemos dar segmento aqui, ó. Aí agora o portão já tá aberto para poder sair. Antes disso, não tem como. Vamos lá agora para próxima. Já tem um cliente aqui fora aqui já me aguardando aqui, porque ele não pode passar do portão para pegar mercadoria aqui dentro. São normas dele, né? Eu vou colocar o caminhão para fora agora. E aí eu já vou fazer outra entrega aqui. E aí, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Agradecendo aí meu bom Adonai, que nos enviou esse material, esse belíssimo material, expondo o dia a dia, contando da rotina do caminhoneiro. Para quem acha que é fácil, olha só como é que é, né? Tem toda uma preparação, tem todo um procedimento a ser seguido, desde a hora que sai lá da fábrica ou do local onde que ele está carregando até a hora da saída da onde que ele estava descarregando, né? Então, Adonai, agradeço o ensinamento, foi de muita valia, muito nos enaltece tê-lo junto conosco aqui no nosso canal, baita de uma aula, agradeço, muito obrigado. O meu bom Adonaidão é sócio aqui do nosso canal, mas ele também tem o canal dele, chama-se Adonaidão. Então peço a vocês, né, dão uma chegada lá, a descrição do nosso vídeo contém o link do canal do meu bom Adonaidão, meu irmão, chama-se Adonaidão, vocês não vão se arrepender, um baita de um canal, temas gostosos de serem assistidos, recomendo. Beleza, pessoal? Tudo de bom para vocês, fiquem com Deus e até o próximo.